Chat live. Nice. Vamos embora. Então, agora não fazes nada. Estás só aí a curtir. Yeah, mano, faço tipo uns trabalhos de vez em quando. Estive a trabalhar numa feira de surf e tal, para juntar mais guita para ir lá. Mas é. Yeah. That's about it. O resto não faço nada. Vais tirar a licenciatura? Yeah, Vais com o quê? Vais com a namorada ou assim? yeah. Yeah, vou mais a minha namorada. Yeah. O Kiko também foi. Oh, dá aí Vale. serviço a pagar invite. Seis Podes aceitar? do meu lobby, puto. Yeah, isso aí. Ah, ok, tá a falar no. Da posse, daí permissão, se faz favor. Daí, joia. Yeah. Vou mandar o Discord deles também. Já te mandei. Alright. Mil e três. Isso é Jesus! Tá bom, boa. tá bom. Tudo jóia? Tá semana. Valeu, galera. Tens de tirar o motivo ao tanto. Fazer de bug. Yeah. É bem homossexual esse bug. És uma erta. Foi vocês. Há servers sequer? Ah, não, é o capitão da rede. Ah, sorry. Sim, o que é que está aí a fazer bada barulho? Este dois anda a demorar. É fácil, servers, mano. Jesus Christ. Pessoal, daí falou aí. Está a streamar três? Claro que sim. Pá, mas vê lá se está a fazer um barulho estranho. Vai lá. Ah, não, é este. Kevin. É o Kevin, é. What? Tem um barulhozinho no micro às vezes. O gajo tá, ele está a jogar connosco? Tá. Aí. Parece uma máquina resistadora. Que? Sou eu? Já tem micro, tem uns ruídos fedidos. A sério? Foda-se outra vez? Mas não, isso é tipo desde que és novo, estás a ver? Peraí, vou diminuir o JCB. É mesmo teu micro que é do Chinese. Se eu tivesse micro. Exato. Man, tem que andar para isso de comprar, queres? Me ofereceres? Não. Estragaste-me o meu Mac. Então, por isso. Isso é o quê? O Mac e o. Para isso? Pagas nos headphones. Não, só para isso? Um bilhete, bora.
É, caralho, estou aqui, tipo, na boa. Mas queres mais ainda, descobri. Uns 4 times, no outro jogo. 4 times. Arma. Não ao meu lado. Há gajo que me respeita, pá. Vai. Vai entrar na casa que eu estou cá dentro. Que desrespeitador, pá. Pois não, bem. Estou aí, estou aí. Consegue já? Consigo. Para ali, vai para ali. Mas para no meio da. Está a vir outro? Tem que estar nas costas. Está um gajo a disparar das costas, é cuidado da montanha. Em cima, está em cima. Não, obrigado. Morreu? Lá em cima, não dá o gajo. Está aqui cenas. Está suríssimo, gajo. Tem que pôr na tua, gajo. Acho que eu não vou. Só por isso que nestas caixas eu não vou ficar aí em cima. Está aqui uma puxar. Vazou, vazou. Está aqui, oi. Olha lá o otário do caralho. Eu vou ir dar-te um engano. Ei. Que hora é isto? Já foi. Estou longe para caralho, pá. É um Galaxy. Não, bad, eu não sabia que iam ser assim. Estou pá, eu posso tentar chegar, mas acho que nunca na vida vou chegar. Pois estou, pois estou. Fui matar o gajo, estava a disparar das costas. Está bem, mas estás nas costas, mas estás bem nas costas. Oh, o gajo desceu, não podia deixar o gajo ferir. O gajo acorda. Está-me saudado das costas, azul. Eu salvo-te, Brandbot. Chute de staff. Cadê o Galaxy? Está ali à procura dele? A sério que... Deixa o Brandbot! Alambrou, alambrou. Nice. Queres cometer suicídio? Olha por isso. What, what? Queres cometer suicídio? Pá, se calhar é melhor. Então bora. Bora lá, capitão. Porras. Não, somos 10. Não, estamos 9, somos com 4, tipo.
Isto é o quê? Campos fatais? Vamos embora, vamos embora. Bora, falta o Fields. Oh, well, vem para o Leste, bora para o Leste. Segue ainda. Kill you makes you stronger. Estamos bem solitários aqui, não? Yeah. Yeah. Foi tudo para Fatal Fields. Sexy, um movimento muito sexy. Tem um mini, quem quer? Boa gente. Eu quero. E o Brandbot também. Tá comigo, tá. Podes ver. Comigo está ali no... Na casa onde estava. Aonde? Na casa onde eu estava. Está bem. Estás vendo o teu? Na casa amarela. Embaixo. É, tem uma parede partida. Eu também estou. Foi uma heavy. Me gusta. Então, what's the plan? Pá, está aqui carros, por isso. Vamos ver se é que creio, se quiser. É. Uma shotgun azul aqui. Pá, na casa amarela, aonde? Casa amarela em baixo. Aparece para ti, em baixo. Aparece para ti. Como é que estamos amarelos aqui? Acho que estás a descobrir que és daltónico. Juro? Isso é tipo amarelo mostarda. Ah, está aqui outro também. Será que há boias amarelas? Não, deve ter apanhado. Aí, hit. Ah, aqui dois, aqui dois. Não, pá. Pode ser? Bora, bora. Pá, acho que vale a pena, vamos. Eu ia para o pregar. Os
cair às bombas, nem valia a pena usar o rifle. Esse rift era para dar, não é? Hello. Fucking game. Tens aí o slurp ou deixaste lá? Tá aqui. Vi árvores a partir a NW. Ora, estou a ver os gajos. Estão aqui nesta casa de merda. Estão a vê-los? Vou lá fazer uma visita. Está a hit. Está a hit. Ah, quase que veio. Entendeu-se? Que estava, what the fuck? Já no céu? 50, alguém. Dei 20, não? Eles bazaram. Eles eram o get the fuck out. So, what? Estava com a ganha, estava numa de merda. Está em 1,50. Posso levar? Também posso levar. Deixar o medikit. Está para levar. Eu levo então? Medikit, eu levo os bens. Está aqui uma scar drop, se alguém quiser. Preste. Se ninguém quiser, eu fico. Oi, enganei. Tem um cheque também. Tenho um jumping pad. Tá aqui. Foda, pois mesmo. Tá aqui uma heavy. Não custa. Mas. Aqui uma airs.
Eu consigo. Mas então leva o Brandbot. Vou aqui em cima ver se vejo alguém. Pá, também gostava de ver alguém por acaso. Uma sombra aqui. Ui, tudo atrás da sombra. Anda cá, sombra! Sombra! Gil. Tá aqui em sombra. Pela zona. Ah, não sei o que é. Não. Mundo. Estou a ver maninhos a 295. The fuck, mano. Aonde? 200 e quê? 25. Outra vez, outra vez. Já, estão querendo usar o jumping. Bora. Acelera para aqui. Chiu. Onde é que ele está? Ai. Puts. Sai, joga aqui. Olha que petaço só assim. Jogando a cor. Embaixo, atrás de ali. Bem provável. Acho que o melhor plano é eu vou procurar mudar. Então. Espera aí, meu beco. Isso aí joga fixe. Eu estou a ficar sem balas. Eu tenho balas. Zero. Está aqui, gajo a chegar, para a queda. Glider. O gajo ainda está aqui no meio. Pois. Obrigado, mas é. Já vi, tá contigo, oh, Mbot. Mbot, Brandbot. Sim. Tá sem shield, já tá sem. Olha as zonas. Só que o pig ainda não morreu. Já está sem shield. Puta que pariu, mano. É a última.
Ou não é o último? Não é o último do jogo. Então nós somos 4. São 5 gajos vivos, meu. Ela já morreu. Eu estou morto. É, ela já morreu. Rip. Já mesmo matei a gaja. Sei que interessa. Alguém precisa de balas de alma. Pá, eu só tenho 3 balas médias, portanto. Sniper. Não, medium, medium. Sniper. Sim, sim. Peraí. Sniper. Eu me mandei para o chão, mas eu posso dropar. Isso. Se quiser, né? Está ali, estou a ver uma maninha, 310. Na casa. Na segunda casa de lá. Ah, já vi, já vi. Toma, já levou a 105, já. Yeah. É um Ragnarok por cento, né? O gajo nem tem armas, puto. O gajo nem tem armas. Pá, brinquem com ele. Vai, matei o gajo de trap. Pá, não tem trap. O gajo não tem... Ah, tem machado. Isso é teu, isso é teu. Que eu volto já 5 minutos. Então não espera-se, da boa. Enquanto isso eu já venho também.
Boom! Olá? Tennis car.
Jesus. E que é que são eles? Estão de fuzilas. É para ir jogar? Bora, bora. Há espaço ou não? Pá, veja, acabou de entrar. Acabou de existir-se espaço. Olha, afinal pode. É. Também o El Capitan está offline desde ontem. Uma cara de cigano. Tipo no início, não é? Senti isso, senti isso. Toma, vou mandar aquela carita para a diagonal. Eu curtei do... Curtei do quê? Twist. Ah, twist, é. Eu só se raspar o pé no chão, parece a limpar a merda do sapato. Espera, eu vou ter que beber água, também vou morrer de cedo. Raptor is back. Guess who's back? Second the skin. O cara diz que penso que sou muito bebê. Juro-te. Não sou o Hulk, não tenho aquela força do gajo, mas tipo, tenho força mais ou menos do gajo. Sou o Hulk mais novo. Como isso? Em vez de tu partir? Olá pessoal, está tudo bem? Tá. Damn, Black. Eu entro logo aqui a mostrar. É um show off neste gajo. Show off, realmente vou mudar. Já que és o. Vai mudar para ainda mais show off, quer dizer? Vou mudar para outra merda. School Trooper, pronto. Ah, se vieres, não tenho. Surpresa. Onde é que está? Foda-se, dou conta, cara. Aqui. Ah, pronto. Não, estou a gozar, vou mudar. Vou pôr o Raptor. Eu quero, mano, eu quero comprar, velho. Mas eu não comprei, já tenho isto, ué. Sim, eu sei que tu já tens isto, ué. Só sabes porque é que eu quero comprar? Tipo, da primeira vez que já contigo, estavas com essa skin, mano. Essa skin marcou-me, ué. Ah, sério? Yeah, é, eu curto desta skin. Foi a primeira skin que eu comprei. Com V-Bucks do Battle Pass sobrados. É. Yeah. E tipo, eu lembro-me de estar, tipo... Foi mesmo quando a primeira vez que cheguei contigo, mano. Estavas sempre a jogar com esse gajo. Ganda skin. E eu ganhei ganda... Ganda, tipo... Ganda amor para essa skin, mano. Porque sempre que eu vi essa altura, eu pensei, e essa skin deve ser mesmo dos tops, mano.
Pá, é bom que vais buscar. Não vou conseguir, os gajos não me vão dar o rifle. Eles vão ver nas cordas. Pá, eu acho que vamos ter que sair e depois. Faz aí a parte outra vez, ó, Fuso. Fuso ou eu, como estás, né? Mas já estamos em partir. Mas o capitão não, já disse que 5 minutos e nunca mais chegou. Ramalho, bora? Ramalho Lianes? Está aí, é vivo. E é coelhos com capinhas, foda-se. É, uma pandeirice. Porquê que o Party Animal, que é tipo a melee weapon do Slurp Juice, porquê que está na mesma secção que o Raptor? Não sei, o gajo tem aquela cena tipo fazer pic. Não curto nada, pá. Curto tipo do Party Animal, né? Não curto do barulho. Não. Pá, eu curtei da picareta do Raptor, é. Ah, do Raptor é pá, né? Não é nada pá, pá. Qual é que é? É tipo, é um martelo de brincar, meu. Isso, martelo de brincar. É uma picareta de brincar, vá. Adoro essa. É, tipo é que eu uso com o Raptor, não tem nada a ver, mas por acaso não, eu acho que fica bem. É a planja. Ah, eu sei qual é que estás a falar, mas é. Curto bem da planja, esquece. Quem tem o planja? A picareta mesmo do gajo. Yeah, eu arrumo. A picareta do gajo é aquela que dá assim uns kicks. Dá em rádio ou fuzil? Forenzerns. Eu curtei o do unicórnio. Você já viste a nova picareta ou fuzil? Qual? Deixa eu ver. Pause. Qual? Não está na loja ainda. Ah, a cena do papagaio. Não é do papagaio, do... Espantalho. Espantalho, foda-se. O que estava a falar é do unicórnio. Papagaio, mano. Meu. A unicórnio toda preta. Porque anda papagaio. Espera lá que eu tenho que ir ao Twitter desses gajos. Ver essas skins. É só as duas do espantalho. É um ganda glider espantalho, mesmo fixe. Por acaso o gajo. E a melee weapon do unicórnio dark? É foda-se. Isso que eu estou a dizer, é. Muito foda mesmo. Isso é mesmo pausado, é. Mas por acaso estas skins de Halloween estão muito fixe. Tá, claro, o jogo só evolui, né? Tá bem bacana. Eu para mim o Sculptor para nunca vai ser. E o Glider, mano? E o Glider está top. O Glider do. Está mesmo pausado, é um espantalho. O Glider, mano. Aquelas mãos já, está muito top. E a melee weapon também está bem fixe, tá bem, faz lembrar o Fiddlesticks. Pois faz. O Glider é que faz para lembrar o Fiddlesticks. Sabes que esta a melee weapon dás 3 basics num gajo, dás-lhe fear. Piadas. Olha, temos novas wicks, novas cenas. Novas cenas, é. Perfeito. Que já querem espantalhar os cornfields. Deve-se ir espantar, deve-se ir este para aí amanhã ou depois. Oh, então sai tipo no Halloween. Achas, caralho, achas que isso são as skins de Halloween? Não, são todas as skins de Halloween, né? Se calhar vai ser, se calhar. Tipo, eu pensava que ia sair hoje. Mas tu és tosco. Olha, eu vou cair na... Como é que chama isto? Estábulo. Temos aqui 3 chests para rotações. É. Rotations. Vou cair na casona. Tipo? Ui, mas eu hoje estou com a... AIM, acho que boa. Ui, Scar! Está aqui um gajo. Ah, és tu. Ui, slurp. Também tenho slurp. Então onde é que está a minha Scar, caralho? Tudo que eu tenho, tudo que eu tenho. Imitador. Então onde é que está a minha Scar, pá? É fixe, uma tática azul. Também é bom. Olha, não me queixo. Ah, está aqui um 50 para alguém.
Um gajo sai desta casa quase full de madeira para aí. Vou ler as runas, está bem? Já sabe. Eu tenho 2,50, pá. Queria ver se estavam uns minis. Ninguém tinha um mini. Kevin. Não. Isso foi duas gordas, foda-se. Da fuminha, puto. Ramalho, anda cá. Estavas a dizer que tinhas 50 para pessoas? 50 para alguém. Sabem que dá para voar com a... Com as pedras. Mano, é bem estúpido, mano. Viste streamers onde ia fazer isso? Só se para mais de um mal suja, tá? Está aqui um slurp e minis. Quem quiser. Arrumado já está full. Guarda. Ou simplesmente ou podias ver o slap, sabem porque sim. Lemmy, eu vou subir isto. Sem esforço. Caças o dedo, pá, não digas-te não. Isto só é bom para uma cena, para deslocar no mapa. E sim, tiro o chapéu. Pá. É, eles fazem isso as cidades todas, pai. Uma maneira de deslocar. Olha, está aqui cenas boas. O que é que são cenas boas? Uma SMGZ, 9 minis. 9 minis? Está aqui 2 minis de sobra, se alguém quiser. Eu consigo apanhar. Oi, sorry. Olá, rapaz. O meu nome é Vanessa. Está aqui uma heavy, uma pampa azul, ninguém quer? Eu agora já nem vou aí. Pampa azul? Está dentro daquela casota de madeira. E o gato pampera. Eu quero. Se tu visses o que eu quero, o domino. Como é que é, pessoal? Quer ir para onde? Sei o que é que faz. Base ali, pessoal. Base ali que temos challenges da week para fazer. Sabe, podíamos ir esta aqui na slot. Mas também está fora da zona, é perigoso. Exato, lá está. Podíamos sempre o rift. O rift da cena para voar. Que o medikit, se alguém levar 2150. Fuso, mamãe e o slurp. Ui, está ali um gajo com o shadow. Está um gajo na shadow, no, na outra runa lá à frente. Acabei de ver, a 20. O que é que queres? Fazer para as pequenas chupas do slurp. Queria levar mais damage para usufruir melhor disto. Tá... Ui, está ali uma construção em saldi. Tá, já que me reparei. Estejam atentos. Estou com o attention station. Está lá a gente, lá ao fundo na casota. E está lá um porta-forte. Um no porta-forte, outro na casota? Olha lá, nunca mais vi o porta-forte. Alguém antes a tirar? Tiraram mesmo? É como tipo a submachine, não anunciaram. Não, anunciaram sim, senhor, apareceu lá nos pads. Nas pads, exato, mas tipo não anunciaram publicamente. Ah, tá, eu não vi nada de tirar o porta-forte dos pads. Pois, eu também não, por isso é que eu estou a dizer. Mas também nunca mais vi um a ser usado. Está aqui gente, estão a ver? Está agora, 3, 2, 1, siga. Um açor já está tipo morto quase.
Pá, és o rei das putas, filho da puta. Pensar que é bem. Tá down um, tá down um. Já foi tudo? Já. Ui, mas está aqui uma senhora sniper. Vou lá também. O quê, o quê? Sniper, tem minis de abusa. Ah, não. Eu também tenho. Não tenho, eu não tenho bolta, não tenho bolta. Toma aí, Zabuzns. Bu! Oh! Olha para o meme, vês? Está lá em cima o caralho, mano. Está aí para ti, cuidado, mano. Pessoal, aproximem-se. O gajo vai andar finish off! Não! Olha-me isto de merdas, meu! Ai, não, isto é inacreditável, meu. Isto é completamente inacreditável. Isto excedeu os limites, mano. Esquece. Mas eu pedi as balas. Mas é que esquece mesmo, puto. O gajo tem um gajo com uma tática ao ouvido, mano. Posso levar isto? E o gajo, meu... Sai-me daqui. Foge de tudo. Aí, puto, não, esquece. Esquece. Dá-me, dá-me. Pô, isto é desinstalar mesmo. Foda-se. O gajo, eu pensei que o gajo vinha a mim ou assim, né? Vinha o quê, mano? Se não fosse eu a dar ADs a ADs, ia saber dar dó já aqueles tirozinhos nojentos. Eu estava já morto, mano. Estava já no próximo jogo. Bem. Foda-se. É fedido, é fedido. Pessoal, vamos fazer uma viagem. Venham cá. Para gajo, gajo aqui à direita. Uma gajo aqui à direita. Aonde? Aqui, é tipo a W. Para gajo aqui. Olha, tá, a gajo aí. Cabeça, é. Não tem shield. Não tem shield nenhum. De 48. Logo. Usou, usou. Ui, outra vez, mano. Fogo, mano, eu acerto mais nos gajos que... Dei 28, agarro por cima de nós. Que brulho é este? É das runas. Queres ficar com a Scar? Eu já tenho Scar, bro. Está mais gente ali na árvore, exatamente no mesmo sítio, West. Não. Está na árvore, na árvore? Mandei a árvore com caraças. Já vi. É um bitch. Onde é que Scar pensa que vai? Já está dando? Está outro, vou headshot. São mais dois, são mais dois, mais dois, mais dois. Eu disse, pá, esse cara mais dois. Ai, como é que ela me acerta esta merda, meu? Pai, vou fugir para a zona, pá. Está o gajo em cima da árvore. Está honesta? Em cima desta árvore. Está aqui uma bolt action, by the way. Yeah, cuidado, tens um gajo em cima da árvore. Olha a zona, olha a zona. Eu vou usar este jumping pad para vazar. Está down. 32 já não tens shield essa? Filho da puta. Vou levar a medikit para ir para a zona. Havia aqui um jumping pad, não havia? Tá. E há tudo. Não, esquerda. Está no caralho, mano, esquece, nem vale a pena. Olha, vou fazer a brincadeira do Fast and Furious. Alguém sabe qual é a brincadeira que eu estou a falar? É do gelo? É do gelo. Caralho. Já sei o que vais fazer, é. Estás a levar mais a 2 horas. Fudeu-se.
Ah, bate nesse bloco, mas estou fodido. Não, está fodido. Tens minhas, não é? Não, não tenho medo aqui. Troquei lá atrás para conseguir ir lá. Tem a fogueira. Olha, tem fogueira. Se tiverem bandages, madeiras, anda cá. Estás a usar o quê, puto? É medikit. Não uso nada. Não uso. Eu uso medikit e dou fogueira a vocês dois, também. Fuck. Jogo da pizza, mete cenas baixas. Sim, guardamos esse medikit. Ah. Eu vou aqui abaixo, está bem? Ganhar ângulo. Está tudo bem? Toma. Tá. Obrigado. Está aqui... Nada, claro. Você gosta de sushi? Eu odeio sushi, mano. O quê? Vixe, Ramalho. E passou por ali. Encontrei minis, encontrei minis, pessoal. Todos teus. Não foi, eu vinguei. Eu vinguei-te. Eu vinguei-te logo a seguir, mano. Pois já tenho max bullets em tudo, mano. Foda-se. Então dá aí alguma. SMG de... Anda aí. É que eu não tenho balas nenhumas. Hã? Eu vou só buscar. Eu vou só buscar balas. Não tenho balas nenhumas. Isto não está visto ainda. Manda aí um pai. Não. Quase acho que morrer. Agora que eu falo a sério. Torto. Ou será que estou? Só estou a dizer isto porque fiquei com vergonha. Tens balas de quê? De tudo menos de shotgun, que eu não tenho balas de... E obrigado. Estamos na zona. Bullets. Está aqui uma pampa azul, se alguém quiser. Está aqui um shield grande, está aqui um shield grande, madeiros, madeiros. Dá, Ricardo. Ou então, não, a cena é que tu estás mais perto, já vai. Exato, em África. Eu estou mesmo aqui em África, exatamente. Estou aqui em Uganda, quase. Estou aqui em Uganda, caralho. Wakanda. Where is? You got the Pantera. Obliterator. Estou ligado aqui, tem outro nome, acho. Que é a V-Sniper. Bora aí, rapaz, venho cá acima, espreitar. Esta zona é mesmo broken, mano, Dusty. Mas aqui é mesmo broken. Sais daqui com bué da madeira, metal suficiente se estiveres a farmar, shields ao máximo, gear ao máximo, foda-se, é mesmo top. Está aqui outro drop. E é central. E covered. Só é merda numa gajos cena. Gajos de... Aonde? Gajos, aonde? 120. Ai, é 120. Pois está. Mas lá dás uma... Ó, oh, tem um gajo aqui à minha frente também, é. Então bora ajudar. É este. Olha aqui, estão três gajos. E vai lá na outra. Para na beca. Para uma beca. Ai, estão fodidos esses gajos. Não gosto. Estou aqui, desceram para... Calma. Deixa os gajos. Eu estou nesta casinha aqui, olha, que eu apontei. Eu também se apanho o gajo destruído, olha. Estão quantos aí? Ah, já vi. Querem fazer... Pai, estou a subir. Ui, aqui, ai, já. Um já está. É, foi duroso. Dei-lhe na tola. Está uma gaja noca aí à tua frente. Bala, 150. 35, está muito a surf, vou dar chase. Finish off nessa gaja. Yeah. Ela está por traps aqui. Está morto. Está aqui uma bolta action. Os outros três estão pelos que vocês viram, não? Estou aqui, estou aqui. Quem é que levou com a trap? Fomos nós. Ai, tem um gajo ao pé de mim.
down um. Falta outro. Boas. Não deixa-me o cu, cara. Estava na zona, mano. Está no... Tá, já ouvi. Dá cá, papá. Let's go! Esse era meu, meu. First game, first win. Vamos embora. É o Raptor, pá. Nem vi as kills do pessoal. Esta skin, compras, tens mais 100% win rate. Onde é que é? Qual é que é o... Esta merda, onde é que ela está? Onde é que está a puta da estrela nesta merda toda? Fiz de puto. O Wiz... Vamos fazer um... Eu estou no Pampera. No Pampera. Onde é que está esta cena, pá? Pá, não consigo mesmo perceber isto. Mas é que as skins deste álbum também top, mano. Especialmente o gás, mano. Tem aquele robo, cara. Está bem bacana, mano. No quê? Parece tipo um caster de um MMO. Estás falando de quem? Da skin do espantalho. Ah, o espantalho é grande a pausa, é. Está mesmo top, mano. Estou ali. Sou capaz de comprar. E a melee weapon também. Depende do som, mano. Espero que o som desta melee weapon seja do caralho. Falta... A do unicórnio não sei se compro. Mas a picareta do... coisa, aquela faca também me fixe, mano. Dá errado. Sim. Podes ter as minhas versões. Sorry. My friends. Depois que se conseguir... Not so long ago, in the sound information. Olha uma François Skier, aqui. Não gosto muito. Acordo. Uma atleta de ski. De... Não é das minhas preferidas. Minha também não é. Estou vendo no culo, do Arturo, 2013, lá. Esse gajo tem 5 anos e está a jogar este jogo. Sendo que 2003 já nem é novo, mano. Quem é que tem de 5 anos, mano? Este gajo de 2003. Quem? Um gajo que eu mandei um tomate. 5 anos e está a jogar isto? Nasceu em 2013. Aí não pode ser. Quem é que nasce em 2013? O Romário? What the fuck, mano? Estou mesmo a ter... What the fuck, mano? Não estou habituado, tipo. Nascer antes de 2000, pá, está-se bem. Agora, 2013, mano. Ih, que é puto. Para mim é... Isto é mesmo sintomas de idade. De velhice, já... Mas já bate mal. Olha, mas apareceu aqui um gajo que me apanhou a... Ei. Bem jogado. Pessoal, eu estou aqui no pilão. Se alguém pode ajudar, eu estou morto. Mas tu és maluco. Eu sei onde é que... Bora, teu. Ih, filho da puta. Estou a ir. Madeiros, é a tua vez, Madeiros. Eu só tinha uma rifle. Está fodido. Tenho atrás. Estou a dar tipo pause aqui. Aqui é Madeiros. Toma, ai. Que ainda vai lá, Zé. Foda-se. Vai a mim até me doeu. Eu vi sniper. 9 metros, mano. Foda-se, eu caio lá em cima, mano. Cai um gajo boa tarde, mano.
E apanha-me a puta de arma. Fogo. Eu olhar para o chest, olhar para o lado. Sério, mano, pronto. Piadas. Essas piadas. Então. É dar ban. Vamos embora, rapazes. Vamos para onde, pá? Bora. Olha, o playground já está disponível. Do que... Já é bem metido do costume. Eu acho que ainda não peguei uma pump, desde que comecei a jogar. Se calhar já dá o dinheiro para a mão. Temos que ir a uma runa, pá. Temos que ir ao lado de retail. Retail, é. E depois vamos ali a Wailing Wood. Vou cair na destruída, esta aqui. Vou cair nessas. É, vou cair logo na primeira, se a vossa cota, eu não admitia. Olha, eu estou contigo aí. Da... Ui, está aqui um gajo em baixo. Zabuza, estás em cima, bem? Em cima. Não sei. Mano, caralho! Em cima, é isso. Não é isso, mano. Tenho mil gajos a andar ao meu lado, mano, juro-te. É pá, oh my god, mano, isto é tiro de todos os lados. Madeiros atrás de ti, atrás de ti! Que estupidez de fight, mano. E o gajo está aí até o pé de ti. Ui. Dá-lhe. Aí não tenho bolas. Tá a sor, tá a sor. Tens. Epá, que estupidez de jogo, mano. O que está a passar, caralho? Toma. Tu está porrada logo ao início, mano. De todos os lados, meu. Fogo. Vamos lá. Sobreviver, pá. Também queria, pá. Agora querem Paradise? I'm beginning to feel like a cock god. Cock god. Foda-se, estou muito em todo. Fazer-me a tilt. Há quanto tempo é que vocês não me ouvem?
Estamos a ouvir há bocado. 30 segundos. Para aí. Quando disseste assim, foda-se, mas que é esta merda? Depois, mil gajos de lutar aqui ao início, meu, mas que é isto? Estás a pensar assim parecido, já não vamos. Estou a ler a mensagem. Vida frustrante de Fortnite. Vamos embora. Isto é um tijoleira, mas ali na varanda da tijoleira. Estás a ver a varanda? Ah, quase que chego lá eu. Vou mesmo bater com o cara. Ia, espero não. Eu vou bater com o pezinho na. Estou lá em cima, estou lá em cima. Não vais. Acabou já. Vindo aqui nas escadas de incêndio, pá. Só quieto, pá, não gasta daí. Eu tenho. São mil gajos aqui, mano, estás a brincar comigo? Sorte. Pá, eu não tenho arma para te ajudar, deixa eu falar que te diga. Morreu. Oh. Seis meus derra, mãe. Ok, sim. Aí. Vou mandar. Manda-lhe foto. Ah, já foi. Olha, da rede. Que estas batutices? Também já levaste um E da cross da Tilda. Queridas que ainda está ali na janela. Ai caralho. Uma rifle de merda. Pá, eu vou lá mesmo. Também. Quem é que está a disparar assim, mano? Eu uso a mim. Está o gajo aqui por baixo, não é? Entrou na tua casa, Fuso. Estou só a curar. Tu estás a revive? Está morta. Tá mais... Tens mais dois a entrar aí, hein? Podes jogar, então? Está um gajo comigo, caralho. Costas. Vai, boa bala. Dei-lhe uma antes. Está aqui uma PNG, tá? Eu tenho uma PNV, tá? Também. Isto é medikit? Está cá a gente? Pé de nós, não. Oh, tá, afinal está. Está por cima de mim, acho. Espera aí, uma beca. Já comeu, 130. Tinha ao meu lado. Epá, porquê que eu mudei para AR, meu? Eu cliquei no 4. Não sei, ficou 4 de vida, mano. Foda-se, não acredito. Filha de uma grande puta gorda.
Give Jed a kiss. Oh, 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 é magia. Tu sabes. Outra vez. Segunda ronda. Round 2. Fight. Já para cair onde? Querem cair no Clock Tower? Eu vou cair outra vez na varanda, mano. Aliás, desta vez vou cair no telhado. Eu vou cair na varanda. Pá, eu vou cair no prédio ao lado então. Estão bem da gaja aqui no telhado. Roubaram-te. Roubaram-te, Fuso. Ah, silêncio para mim é sempre sim. Oh, vá lá, jogo, não me fodas, mano. Minis, mano. Caminhos para alguma coisa, caralho. Tem que bazar, pá. Aí, Madeiros. Está morto, está morto, está morto. Está morto. É tanto barulho, mano. Jesus Christ. Epá, não cheguei a tempo. Vou, já vou. A minha, a granada. Desculpa. A minha, a minha, a minha. Espera aí, espera aí. Eu vou para baixo. Agacho, agacho. Eu vou dar resto, então. Vamos lá para me ajudar e depois. Tem minis. É. Tem aqui minis para ti, Fuso. Ei, pá, não acredito, mano. Não falha outra vez a puta da bala, mano. Aí, putz, esquece. Hoje está está-me a me irritar-me hoje, mano. Aí eu não. Morreste para o fumo, eu não consigo dizer. Aí eu não, man. Pá, alguém vai ter que levar a bala no, na boca. Isso que dá-me uma raiva, mano. Vocês não estão a ter bem noção. Olha essa bala, olha essa bala. Ou se pudesse-me matar alguém, caralho. Mata os inimigos? Espera, espera, não os mates, deixa-me só fazer. Vai. Eu matava os inimigos e eles me deram eles todos. O que é aquilo? É uma boca nisso. Não há quem vá ninguém neste jogo? Não. Estão a ouvir merdas? Não. Vai ser para mim. Sério? Por acaso é para mim.
Ei, não me fodas assim. Os alfeios. É, era bem da podre aparecer do lado esquerdo, mano. Que nos. É. Isto vira para o lado direito. É. Yeah. Só que eu ali não pensei. Tipo, pensei, será que consegui ainda fugir dos gajos? Mas vi que não. Se eu tivesse fugido para o outro lado, arrebentava-lhe logo a cabeça. Ou conseguíamos esconder mais facilmente? Oh, shit, temos aí o... Fu. Fez X-Ftu. X-Ftu. Ftu. Ftufuz. Ftufuz. Não te mata a beda forte? E se não te mata agora? Terceira ronda ou não? Bem, é a terceira e última ronda, a.k.a. win. Vamos embora. Se não der esta, fazemos um dolly tá e um de nós tem que desinstalar o jogo. Está bem. Já vais ao trabalho. Por acaso alguém sabe a fala toda de um dolita? Sei, um dolita. Não, não é assim, é. Aí já não me lembro, mano. Espera, eu acho que me lembro, acho que me lembro. Cara de amendoá. Yeah. Mas não começa. Um segredo dolita. Colorido, quem está livre, livre está. Eu sabia outra, tipo. Farinha, farela fora. Eu sabia, tipo, prato de salada. Vai-te embora. Mas para, não culpa. Madeiros! Madeiros! Estás a porrada? Estou. Ah, ok. Então, mano, isto é o autêntico pandemónio, mano. Ah, 80 no hit. Ah, ele veio uma snipada. Ah, tá bem. Isto é bonito de se ver. Ah, mas já tenho shield ao máximo, como? O que é que eu vi? What? Toma, um headshot na cabeça. Tenho minis também. Está aqui uma pá. Está aqui uma pampa azul cá em baixo. Se quiseres. Está aqui um slurp, vou ver. Yes. Só porrada aí em baixo. É verdade, bocado. Foda-se. Acho isto normal, mano. Eu também podia ter protegido. Com paredes e o caralho. A cena que eu não sabia literalmente o sítio onde é que ele disparou.
Foda-se, a sério. Ah, isto é o bug, isto não é ninguém que está a chegar. Ah. Oh, está o fuzil a vivo. E onde saiu? Estás em perigo também? Estou na multa desta gaja. Também queria. Oh boy, it's hard to say good morning, USA. E tu queres ser um gangsta? I'm Kool-Aid, bitch. Dor de cabeça é esta? É, rota. Olha a trepa. Aí é com caralho.
Ai, se ele cai! Vai se fuder! Pois vai. Ui, grapplingings. Adagio, summoner. Streamer loot. Teve que um gajo em cima, mas de resto. Gajo, nem apanhei essas merdas. Pá, é. Nem foi aí a loja por baixo. Falta-me ver este. Também não está visto. Filta. Só o resto vai contar. Ui. Um parakeet, mas também tens parakeets atrás, justamente. Cinco paus que eu dou donate no teu stream se acertares no tiro. Tem que ser o primeiro. Nesse gajo aí à frente. Oh, esse não conta. Ai, o que é isto, mano? Subi bué, mano. Se fosse o outro, acertavas. Ganda free shot e falha isto. Yeah. É porque não é outra sniper. Outra sniper desce mais. Ah! Não é que eu sou uma porrada. Então vou. Pumba. Pum. Pum. 40 só! É, eu não percebo também. Não, acho que ainda vou para uns 30 metros, mano. Eu morro só aos 21, acho que. Aos 20. Headshot, dessas bolas. Gajo à frente também. É uma festa do caralho. Carrius. Olha, um dock. Olha. Então. Isso era apanhar, pá. Isso era apanhar, pá. E mandares aí umas balas aí do fundo. Realmente. Estou mesmo lá na tchada, pá. Enquanto não há cacharas. Já perdeste 100 de vida. Olha, na minha, no meu jogo nem sequer estás com a mira, vê lá. Estás a estar aí, meu Deus. E se encostado à parede cá atrás, estás já first person. É. Toco. O jogo buga bué com scopes. Tipo o Spectate. Está em primeiro. Só à direita. Pá, aí gajas. Ora, já morreu tudo. Tenho. Oh. Isso não foi um no scope? Não. Não. Sempre, para nós foi. Por isso que não foi mal, foi no scope. Eu peguei sempre a trocar a entrar, mas isso está a bugar bem a câmera.
É que eu nem sabia onde é que... Peraí, puta da árvore. Ui, já me está a olhar. Né? Já está a pescar o olho. Faltam 7 gajos. Que o nosso... Quem é que morreu aqui? Seu nosso amigo... Eu fui. Ripping pepperoni. Vou não embora. Tá! Não estás, meu pá. Não digo... Ah, não. Sei lá, gosto de cozinhar. Spooky, spooky... October. Isso, cara. Eu quero Halloween 15. Toma, mesmo na coluna. Já foi mesmo no cervical. Também levas, ó, cabrão. Pensas que isto é. É por cima, é um default. Vais ter que dropar, exato. Agora vais dropar uma. E aí, o Galaxy. Outra atrás. Olha, ai, a trap não sai. Sete. Há um batisteiro que está ali ao fundo. Ah, pensei que era o mesmo. Estás a bater termos, ó. Ah, ok. É da puta do outro. Yeah. Se tivesse conseguido meter a trap ali. Não tinha trap, pelo menos. Estava a jogar com a puta. Ah, não tinha trap e não tinha trap. Feels bad, então. Foda-se! Bem... Oliver, Benji, Benji, Oliver, Oliver, Benji. Põe em rede. Tu queres? Cheat! Desculpa ir lá fazer-vos perder tempo e não ganhar o jogo. Que bad. Dá sempre para aprender. Ainda se ganha experiência, já é bom. Parta a escada. Mano, a animação da Pampa é tão estúpida, mano.
A gaja tem a pampa ao lado esquerdo, tu disparas, ouves o tiro e o tiro já saiu, só que a animação é durante o tiro, ou seja, vê-se o projétil a ir para a esquerda, que é onde ele tem a arma apontada, e a arma tipo a ir bem rápido para a frente. What the fuck, mano? Pá. Olha, não... bora. Bora tomate. E tomate é fixe. Mesmo fixe, já. Porque é só ao risco. Comecei a ir para lá por causa das missões. Eu acho que se entrasse um torneio, escolher um lugar era mesmo. Tinha-se bem da banho. Pá, eu não caí em tomei toda certeza. Eu caí em risco. Ao risco ou viking? Temos uma team. Não me deres também, pá. Obrigadito. Começa a dar. Vocês não sabem nem para isso. É lá. Carro legendário, esta é a altura do jogo. Está tudo bom? Tenho minis, tenho minis. Aí, vamos. Tenho para ti. Agora já fui. Puta, é pá, tá aqui outro, mano. E já me vai matar outra vez. Levado às costas, pá. Foda-se, mano. Os gajos tiveram literalmente os dois quietos, sem fazer barulho, para que eu avançasse ali, mano. Mano, esquece, tu forte este jogo, mano. Atacado, cada vez mais forte esta merda, mano. Matei a de. Foda-se, meu. Tenho um 50 para alguém. Foda-se, mano, tilta de caralho. 50 para alguém. Pode correr bem. Exato. I got you. Agora, se quiserem grandes itens, deixem-me abrir os chests. Até agora abri dois chests, uma SCAR lendária e agora sim uma PNVT lendária. Tenho 850. Tenho mini. Tens inverno, Jafuso? Tenho, chuva. Cá em cima. Mano, é que também com raiva, mano. Foda-se. Relaxa. Toma fácil. Não, não dá, mano. Nossa. Qual é que é o motivo que leva alguém no early game cair em cima de uma shotgun, ficar parado, se for preciso, 5 minutos, esperar que alguém passe lá para dar bala? É medo? Mano, porquê, mano? Isso é medo, pá. Fuso, tenho. Foda-se, é que dá-me uma raiva, mano. Está-me a preciso matar alguém, cara. Ah, então é o Ramalho. Foda-se. É porque. Anda cá. Está aqui o Wiz, não era o Wiz. Já, yeah, era o isso. Aqui está aqui. Obrigado. Ao menos já és a primeira escolha, já pensaste? Obrigado. Agora vou ver este shield todo, estão a ver? Tranquilíssimo. Vai dar outra merda qualquer, vou perder este shield todo. E vou zero outra vez. E prevejo o futuro. Vou dar uma bala de sniper outra vez na nuca. Olha, vou ali àquela merda muito rápido, que o gajo raramente vai ali só para fazer. Eu também quero ir. Por acaso, é preciso mesmo de Madeiras. Romário, vais connosco ou queres que eu vá contigo para algum lado? Estou net. Então, o que é isso, bro? É o real agora? Peraí, esse é tipo o único jeito do Sporting. Pá, eu odeio o equipamento do Sporting.
What the f***? Mesmo fiz? Com os ações brancos? Acho que processaram a vossa mascote, o Juba ou o Miguel. Não sei, sei que processaram. Mano, não estou a perceber. Isso há bocado, mano. Estão aqui gajos. Não sei. Espera, eu já, se houver eu digo. Então tá. Pois é, eu acho que também preciso ir ao SMG Element. Ah, viram isto, certo? Yeah. Vamos, vamos. É, yeah, viemos só aqui à runa. Venham lá fazer a cena. Eu já acabei tudo. Já acabei as sessões. Então vou apanhar um cubo e vazar daqui. É, yeah, eu vou plantar também. Ainda bem ali umas casolas. Agora aqui, gajos. Já apanhei, estou a ir. Não sei. Está aqui o M4 azul. Isto dá literalmente para voar, mano. What the fuck? Mas acho que ficas mais lento a fazer isso. Olha lá, eu já estou quase a caçar-te. Olha, olha. Era um gajo no Diner? Morei ao Diner. Já está lá um gajo. Está lá para nós. Dê-lhe 49 e 29. Zabuza, calma. Usa o Rift? Vou usar também. Aí estão a tirar os piados. Olha, olha aí em cima. Não tenho. Está lá um gajo. É um lama. Só... Então, mas eu dropei o mesmo quadro. What the fuck? Tenho minis, vamos mais, vem cá. Também tenho dois minis. Só vai entrar. Queres pé de venta? Onde é que eles são? Estão lá acima. Estão lá em cima. Queres pé de venta? Quero. Dá-me minis então. Dá-me dois. Dê 22 num. Ó. Ainda estão lá em cima. Tá. Está aqui vendas. Olha. Pá, vou subir por aqui, Zabuza, calma. Pá, eu vou usar o grappler.
Está um dock. Como é que havia uma trepa? Está aqui um gajo ainda, mano. Mas depois gato. Cheguei. Cuidado. Não vão levar isto? O que é isso? Era uma suppress de... Não, eu não quero. Por acaso ninguém conseguiu me dar balas de M4. Já era. Eu posso dar, deve ter boas. Já dou. Dê-me mísseis, se faz favor. Está aí. Esse MG está aqui, olha. Já está, é full. São mísseis full, já. Está aí. Que eles podem levar? Dá cá calé, dá cá calé. Ganhei. Temos que ir para a zona, pessoal. Já vi que já alguém tem? Não. Ups, não consegui fazer. Fiquei esquecendo do material. Acho que tem gente lá deste monte. Ai, muito esperto, arramado, foda-se. Estás morto, mano, achou? Estás gente em cima deste montezinho aqui? Aqui à minha frente já, o assalto é, assiste. Estou contigo. Estou aqui, então. Vou tentar separar. Ei, eu acho que ele joga um fio. Vão cair. Liga uma rocket para o espaço, mano. Quem é que te mandou isso? Pá, não sei se eu dei 105 num gajo. Foi nesse mesmo. Um no gamer. Vai, Ramalho. Ah, não fez, tu esqueço. Mandei uma snipada nesse gamer que até no do lado do gajo. Eu tenho minis. Dei mísseis os restantes que tinham, que droparam. Está aqui. Tenho. Legal. Está aí. É a zona, pessoal. Está aqui esse cara dentro da área, pá. Ninguém vai querer. Aonde? Aqui embaixo. Não. Onde estou agora? Oh, dei 110, não? Está lá embaixo. Pessoal, vou avançar e vou-se para malos com o Rockets. Oh, bora. Que avançar. Fuso! Então, puto. Como é que é, caralho? Está-se bem? Então, não me digas como é que é. O gajo quem é isto? Eu estou sendo. 110 outra vez. Aqui, caralho, vamos jogar? Bora. Bora, caralho. O gajo só quer seguir o que eu gosto de dizer. Olha o bicho. O gajo é grande convencido, mano. O quê? Rapaz, está a jogar com o default skin. Está a jogar no default skin, exatamente. Ai, o quê? Claro. Foi o gajo que meteu assim. Eu estou a jogar tão bem como eu te fui, meteu o nome. Está bem, está. Olha, vou só montar... Está um down. Vou só montar o meu PC e já apareci. Até já. Mano, essas bombas estão a fazer tanto, não consigo ver onde é que o gajo está. Está cá embaixo, o gajo está no chão. Mano, não há uma única heavy, mano. Como é que é possível? Eles vazaram. Mísseis, tem? Mísseis. Mísseis. Mano, é que este é RPG lendário, tipo, é spamar isto e ganhamos o jogo, faço. Esta estupidez. Obrigado. Estão aí? Não, só a ver. Já vi pé de alguém? Nada. Não. Olha, vou pôr aqui trap do. No gelo. Já vi gajos.
Estou a lutar, Deus. Estou a lutar em... Aqui, tipo, entre a montanha. Aqui nesta merda aqui. Esta montanha aqui em cima e cá em baixo. Mesmo à frente dela. É tudo a W. Ah, a W não é N, tipo. Estou a ver. Passa, eles estão a porrada e nós somos 4. Isto é vitória nossa, facilmente. Somos 4. Está aqui um balão. Bora só esperar um bocadinho e apanhar o balão. Pá, eu queria lá dar um cheirinho nos gajos. Já está a cair o balão. Já está um knock e tudo. Dois knock. Já pingo para ele. Ok, mano. Está à vontade. Estamos assim fora da zona. Pronto, e os gajos já não é bom. Matas este gajo, ganhas o jogo. Olha, my god, mano. Então não é que eu. Ai, ok, mano. Não consigo pôr. Não pus, mano. Dá-me aí, Rez. Bem, boa bala. What the fuck, outra, mano. Dei outra. Não é cowboy. Ai, foda-se. Fodi-me uma beca. Não preciso nada. Sobe. Puta, vai estar quieto aqui. Vou spamar merdas para aí, Zabuza. Pode destruir, à vontade. Outra vez down, foda-se. Vai jogar. Fuzilas! Está aqui uma escada, está aqui uma coisa na direita. Yeah. Quando um gajo está morto duas vezes seguidas, é que aparecem os Evis. As Evis não dão. Isto mostrou quão ridículo esta merda, mano. Só ter balas, mano, ninguém se opõe a isto. É ridículo, mano. Tu o quê? Estavas lá em cima e o jumping pad falhou tudo dentro, né? Não, eu não estava a referir isso. Isso claro que é chato. Sim, sim. Eu estou a perguntar se foi isso que aconteceu. Eu não vi. Foi, é. Tipo... Eu a tentar pôr o chão, não sei o que é que eu estava a clicar, mas supostamente não estava a sair nenhum chão. E olha, fodi-me. Fiz aquilo tudo para esbardalhar-me depois. Capitão, vais aceitar hoje ou como é que é, colhão? Capitão, dando-nos drogas, pá. Temos e outro para vir? Temos o capitão? Está aí a falar, olha. É o Dusca. Eles são irmãos? Ou são amigos? São amigos. Também posso ser amigo do meu irmão, acho. Sim. Deixa-me só ir lá abaixo que é uma merda. Vai. Vai que te faz bem. Tu quanto ganha era clamídia? 9 capas.
Tadã! Estava a pensar que não. Mano, só na week 8 é que um gajo ganha chapéu da clamídia, mano. Ganda nojo, puto. Só na week 8, mano. Isso é ganda gozo. O último chapéu da gaja. Vou ter 34. O quê? Com os weeks desta semana, que até para que até que ter. Tudo é fácil. Já era na última. Eu tenho que fazer fuso estás aí? Estás a que tier? E tu? Eu estou sempre a complicar em mim, mas eu digo que estou a 38. 6, quer dizer. Te apanhando. E nível? Não, tenho que te apanhar no nível. Começares. O quê? Tenho que te apanhar no nível. Nível? Estás a cortar todo, mas aumentaste essa merda demasiado. Espera aí. Este gajo não joga há 2 anos e nem é titular, caralho. Este gajo pensa. Está melhor? Se calhar. O que estavas a dizer? Estavas a que nível? Estavas a dizer que estás sempre a bater no teu tier. Pá, já, quer te apanhar, né? Mas não vais apanhar, pá. Pois, assim é um bocadinho complicado. Eu sou demolidor? É. O Fusso está aí. Estás aí, né? Não. Era para dar-se? Por favor. Vamos soltar aí. Não. Com sorte. Oh, if I die, I'm a motherfucking legend, oh my god. Ai, estás onde, Ramon? Estou a ir. Estou a ir de míssil. Foda-se, mano. Eu queria te dar uma, só que isso aqui não posso dar. Está aí, olha. Não tira nada. É a pena vetada. Toma, olha. Merece muito. Tem gajo? Ah, já estás a matá-los. Sete, mano. Sete é algum dano que se tira alguém? Deve. Vem brincar comigo, mano. Pô, mas sete não é nada. Anda bom, deve, anda por isso.
Romário, tens aí 1000 de damage drop. Estás aí a toda a capa. Aí é com caralho 1000 gajos ali acampados, mano. Aí, não acredito, mano. 3 gajos, mano, ali. Naquela casinha em Conagas, mano. Não me acredito, mano. Tchau. Esse gajo é muito fraco, mano. Gajo deve ir na mão. Consegue morrer para um gajo de rifle, caralho. Cadê isto? Nossa. Já foste, né? Não. Voltei, que é isto? Como? Foda-se, fui lá abaixo, eu disse para vocês para um bocadito. Sei não, que demorei, mas... Não sei, estava, estava como estavas ready, caralho. Vocês morreram há muito tempo ou não? Eu morri mesmo há bocado. He was a rado. Estão três gajos a namorar dentro de uma casa, vê lá, todos no mesmo quarto. Look at me, sou streamer. Oh my god, oh my god. Oh my god. Recebi uma cena nova, deixa eu ver. Foi um banner? Foi sim senhora, foi esta pizza shit. Estás vivo? Estou, mano. Bora. Agora está, bora. Tu bora. Anda lá que não me acontece até mais sorte que já passado. Ela fica bem com uma capazinha, acho. Como-se? Bora fuso, ready up. Não é fuso, é difuso. Não é ti, é x fuso. É x fuso. I'm a motherfucking legend. Oh my god, oh my god. I'm a legend, oh my god, oh my god. Foda-se, isto que está fodido, mano. Ai. Te fude. Te fudes, pá. Te fudes. Te fudes, pá. Para te fuder. Já me dá. Para te fuder, pá. Aqui no meio. Olha o meu machado novo, o que é isto, pá? Foi essa padaria. Este machado era quase o melhor machado, melhor picareta do jogo, se não tivesse esta merda amarela. Tipo simplesinho, só assim um X. Bora aí, aqui? Mas... Oh, Grise. Depois vamos ali. Ah, então, já, fazemos um pouco de transporte. Então, onde é que leva o Fuso? Lembra? Não faço ideia, não. Mas deve estar quase a bater nos 50, se calhar. Para o baile. Eu estou nos 46, deve estar para aí 48.
Diga, estou a cair, nem me dei para ela. Do básquet. Está cá a gente ou não? Está, tem ninguém por cima de mim. Tem tipo 3 gajos na minha casa. Três. Tu estás bem entregue. Que é isto, meu? Eles mandaram todos a minha casa, não sei para onde é que eles foram. Foram para a bomba de gasolina ou para a hamburgueria? Pronto. Deixa para a bomba. Tem mais à minha frente? Pá, eu sei que está na hamburgueria, mas... Ainda mais, foda-se. Ninguém tem shots neste jogo? Como é que é? Pá, não posso dizer. Olha, oh! É assim, estás a ver? Imagina uma cena bem da pequena. Exato. Mas é visto da lua. Ah! Ah, esta eu não sabia. Oh, Fus, caga nisso, gajo. Olha, quem ganha para mim? Isso é o Tuscan que está a falar? É o D underscore Tuscan. Clássico do K. Mas temos porradas. Ah, pá, estes gajos vêm às waves, mano. Vai. Ai, é puto. Melhor que já é um RPG. Já vos roubei, adeus. Capitão, chamei o gajo de... do K. Não sei para onde é que foi arrastar este gajo que matei aqui ao fundo. Desapareceu do mapa, o gajo. E há com zero pessoas a ver. Então, como é que é, pessoal? Então, meu. Eu sou o capitão, o streamer. Então, gajo aqui. Eu vou fazer a minha apresentação toda e o caralho. Dá tudo e ninguém me está a ver. Tenho 3 gordos. Está aqui um cheque-cheque, pessoal. Está aqui um cheque-cheque e 2 gordos. Venham lá. Está aqui minis. Consegue levar? Eu consigo mamá-los até. Está aqui. Alguém quer um cheque-cheque? Eu queria um gordo só. Eu posso ficar com ele. Anda a casa, abusa, Adão. Eu coloco sempre com o Night. Isto é o Diabi aquele. Mano, ainda tenho que proteger my account para ganhar por toda a dança. Esse cara roda. Agora chega a este gajo e dá um charuto lá para dentro. Foda-se.
Mano, que idade é que o meu PC é? Faz a semana. É isso que eu estou a tentar. E olha que está aí. Está aqui fichas. É. Já viste a minha backpack? Como é que isso é, Estou a 30. Ah, mas eu já achei ele, já tiveste a fazer os todos. Ah, não, ainda não fiz nenhum. Não? Nada? Nada. Foda-se! Só estive a jogar com o pessoal. Nem sabia que já tinham saído os challenges. Ok, 50 metros, assault rifle, olha isto é tudo bacana, Shadowstone, Corrupted Areas, o que é Corrupted Areas? É as cenas que estão... É isto, acho mesmo bem. Deal damage with hunting rifles. Yeah, isso é que vai ser mais fodido do resto. E pistols também. And eliminate an opponent from at least 50 meters away. E agora isto já nem dá as mesmas estrelas nem nada. Bem, mas não sei se ganhas mais ou menos ou mesmo. Eu acho que ganhas menos. Não, menos não ganho. Antes tinhas 3 de 10, recebias 50. Sim, agora tens 3 de 10, mas está repartido. Não, mas as missões são as mesmas. 5, 10, 15, 20, 30, 36. 10, 15, 20, 30, 36. Ai, ah, pois é. Agora já. E outro? Olha aqui. Oh! Jardim! Olha aí! Mano, vai para o Discord.
Yeah. Estás-me a ouvir? Olha, eu não percebo. E agora, está melhor? Estás-me a ouvir? Não estou a falar. Não estás a falar? Sim, acho que eu falo. Fala, é. Para partir todos os casos, para ver que está tudo. Mas eu parti a carriga também. Quatrocentos, e tu? 450. O círculo já está bem pequeno. Olha, vivemos na zona de Tipiter, nem nos preocupamos. Oh, tenho aqui um slurp.
tenho 10, já tenho 10. É que entrou. Quem é que entrou onde? No Discord. Ok. Eu falo por aqui então. Está aqui mais mini. Mais 3 mini. Eu ouço ligeiramente só, não tenho se. Mano, eu quero encontrar uma mini. Estava aqui um monte. Vai estar aqui gente, por favor. Aqui à direita. Sou eu para ti? Não, mas estou aqui mesmo ao lado. Estou a ver. Está sim, está todo, está todo. Preciso do mínimo, preciso do mínimo. Aguenta. Aguenta. Protege, constrói. Um gajo à nossa esquerda e à nossa direita, muito legal. Está aqui por baixo de mim. Literalmente por baixo de mim. Dá-me ter dois minis. Dois minis. Ah, mano, o quê? O que é que foi isto, mano? Foda-se. Em vez de mandar um estouro lá para dentro. Olha, só agora é que tem aí para o baralho. Burro do caralho. Olha para aquilo, um passo. Ai, outra vez. Não
Nossa, mas o guarda-redes também teve uma sorte do caralho. O guarda-redes também teve uma sorte do caralho. Yeah, it's our time now. It's capital of time. Subscribe to his YouTube. Subscribe. No, no subscribe, only follow for now. Just until I have button. A ver, é level 3. Então, queres chupar essa gaza ou? Será que era chefe level 3? Tá aqui gente? Não. Não sei. Não sei. Não achei esse? Fala no jogo. Posso deixar aqui o um mini? Pode. Aqui. Está com um pouco cheio. Está. Tem aqui um grande. Dois grandes. O rei está forte. O que é que quer destacar, Hugo? O que é que pode destacar? Que coisa? Os SMG. Tens um shield grande aqui, Hugo. Olha, isto está com a medkits, tens ali outro. Aqui. Não bebas, tens ali 75 de chile, morde isso. Então, mano, 75, deixa-te 100. Oh, mano, está bem, foda-se. Tens um chumel. 25 pode salvar muito. Mano, está bem. Também podes utilizar esse pensamento melhor. Anda cá depois, leva isto. Onde é que está o shield grande? Está nesta casa. E o shield pequeno está nessa. Queres levar um shield grande ou vivo? Não, já tenho shield grande. E agora? Até agora. Não joguei com. Já vou cagar ainda antes, meu pai. Por cima já fiz a missão. Não, é 200 deste headshot?
Hã? Dei headshot, o gajo estava no chão. Temos aqui o Akira Lidar. Já te disse. O que é que tem? Espera, espera, já te disse. Ui! Tens aqui o próprio Lidar, se quiseres. Aí é o que vamos dar é este coisa. Bazooka 365 para dar o. Ui! Tens quanto? Tens quanto? Estou com essa merda. Está aqui minis, minis. É, já tenho dois grandes, caga nisso. Então bebe. Opá, não, caga nisso. Bebe este slurp se quiseres. Não sei se vale a pena. Há um shield grande? É. Mas assim consigo destacar. Anda. Não me sirvo. O ganda cá. Onde é que está o slurp? Ah, tenho eu. Queres ver isso? Não sei se vale a pena. Se bem que também temos bué da Il, mas não sei. Olha, vamos lá com a raptadéria. Passamos lá. Só para fazer a missão. Ainda está ali já-se na pedreira, de feito. Paga disso. Temos jogado a luta. Só preciso ver sempre de melhor. E usa Shadowstone que. Temos um balão ali a 150, coisa lá. Está fora da zona. É, pois está. Opa, temos tempo, mas. Mas é, não sei. Temos bom loot, bora. Cagamos, cagamos. Precisa de farmar. Nem eu. Dizem mísseis a mais. Oi, gajo aqui. Está bem,
Está aqui mais gajo? Morto? Estou mais. Vou pôr o chug. Mete, eu vou meter o. Onde é que estás? Vou partir isto. Foda-se! Porquê que me daste para... Não tinha balas na outra. Pera, eu estou a spamar. Eu estou a spamar a parede e aquilo não me mete na parede. Estou a spamar, não paro de carregar no rato. E aquilo não me mete na parede. Sou 7 da tarde. Então o Fuso vazou. Estou com eles, mano. Ah, estás com eles, mano. Deixa-me só mudar aqui isto. O que é que falta fazer? Ui, deal damage with bolt action sniper rifle to opponent. O S, né? Vai ter que ser. Hã? Só tinha um bocadinho nada. Mano, não estou a ouvir, portanto. Vai, vai patrocinar-te a noite inteira. Não és capaz de girar a tua. Está aqui alguém? Não. Um mini espacinho.
Tá uma bugando, cá. Já vou, já vou. Mano, outra vez dois shields grandes aqui, pô. Pensei que estacar alguma coisa. Está com os shields grandes, eu tenho que estar a estacar minis. Foi antigo? Foi. Da onde? Não sei. Foi daqui de feito. Bora pra lá. Man can. Ai não, estou na merda. Mais um shield grande aqui. Se bem, já vou. Da cá, ui. Cada base é aqui. Hã? Anda aí. Não consigo, mano. Anda aqui. Para. Tá aqui fight, man. Foda-se. Mas já é bicho shotgun atrás de ti. Eu não morri, mas aí sim, velho.
Não é mais em cima dessa construção, é mais para cima do monte. Para trás de ti, para a esquerda. É, vai para trás de ti, isso, para a esquerda. Para a esquerda. Que mano? Logo construí para trás ali. Ali tinhas logo construído. Em vez de construir à frente, construías era para trás de ti. Bebe.
Isto não dá assim. Era para aí. Bora para onde? Bora dar isso para variar. Fatal. Os cavalos. Já frente da casa. É? Já frente da casa. Construiu aquela rampa agora. Ei, como é? Fiz a missão.
miséria. Quando é que o Bazos te volta? Final do mês, uma bequinha mais cheia, acho que. Tá onde? Risto? Agora. Está outra a tirar o trigo. Está desde vida. Está aqui outro, o gajo vai me puxar, tem que ser rápido. Ah, mano. 74, chill. Todos vendo as merdosas.
Meu amigo. Um gajo aí, dois gajos no basket, acho eu, tá de boa. Sério? Não percebi isso. Esse gajo ganhou-me sempre a arma.